Não, não, nem pensar. Mas você gosta de carro, né? Gosto de carro, gosto. Mas eu gosto mais de imóveis. Ah, ele adora. Você compra. É. Ele já você chegou aqui e falou imóveis, assim, eu visitei uma casa aqui. Então, essa tá óbvio. Aqui, aí eu já tinha visto uma casa aqui pra comprar, só que eu não gosto muito dessa área aqui, não, porque é ruim pra chegar, né? Minha vida toda é ali naquele outro lado da barra, então pra chegar era ruim. Aí eu sempre fico preguiça de visitar a casa, visitar a casa, visitar a casa, eu falei, ah, desisto da casa. Aí agora tava aqui, vi a casa que eu ia comprar, que eu ia vir pra visitar, mas, pra comprar. Mas assim, calma pra aí, comprar pra morar? Você... Não, não, comprar mesmo. Investimento. Ah. Investimento. Hoje você viu a casa? Vi aqui hoje a casa que há seis meses atrás eu tinha visto no anúncio. Achei que você tinha ido visitar. O Lucas sabe todas as casas que estão sendo anunciadas, tipo, todas, todas. Você fica procurando? Não, eu conheço o mercado imobiliário aqui no Rio, principalmente nessa região da Barra. Então, tu gosta também? Eu adoro olhar a casa. Sério? Gente, se tem uma casa em exposição, eu entro. Finge que eu vou comprar. Uhum. Falo, posso olhar? Eu adoro olhar a casa, adoro olhar a decoração, adoro olhar tudo. Nossa, amo. É, a gente tem nossas casas de investimento e tem nossas casas de lazer também. A gente tem nossa casa lá de Orlando, que... Já fui. Tá, já foi nossa casa de Orlando, é verdade. É toda decorada de Disney. Toda decorada de Disney. Sabe o que a Bu joga muito, que eu sei, que eu acompanho? Há muitos anos, eu falei. A Bu joga poker. É? Ainda joga? Sim. Que é bom. Ela joga muito. Eu amo poker. Ela é a mesa lá em casa. Eu vi que tinha uma mesa. Até ia perguntar, linda a mesa. Poxa. Ela ganha vários prêmios. Sério? Joga lá no Google. Caraca, vamos jogar junto. É papo profissa, filho. Não é tipo, ela gosta de jogar. Não, ela joga. Ela joga, campeã. O meu marido, ele é profissional. Que legal. Aí, não aprendi por conta dele, aprendi antes, mas... Que legal, eu perco por dia uns R$500. O Lucas é... Você faz valendo. É, eu jogo no aplicativo. Eu jogo com meus amigos, a gente chama o croupier e joga todo mundo. Mas eu tenho um aplicativo também lá que eu jogo e perco um pouco de dinheiro. Cash game ou torneio? É torneio. Geralmente torneio. Eu tô jogando mais torneio com o Bruno, com o meu amigo. Mas a gente joga de tudo. Só que tá, eu sempre perco um dinheiro. Eu jogo bem. Mas você aprendeu de onde a jogar? Só que eu não tenho sorte. Cara, comecei a jogar saindo na noite, assim. É? É, ia saindo e tal. Já sabia, quando eu te conheci, tu já sabia jogar, assim, né? Você sabe? Aí depois... Aprendi, ensinei e ela tá... Eu acho muito difícil, gente. Nossa, é muito fácil. É muito bom. É muito fácil. É intuitivo pra caramba tudo. Aí a gente começou a chamar croupier, né? Aí ele foi ensinando e aí... Nossas festas sempre tem, pô. A gente faz festas, assim. Que aí vem outro imóvel que a gente comprou também, que foi lá em Copacabana. Eu vi. Tu viu? Eu vi, então, no Melhores Amigos. Ah, eu quero estar nesses Melhores Amigos, você vai me botar hoje. Ah, eu adoro ver. Gente, eu posso falar, é muito bom. É muito bom. Aí você olha o perfil deles normal, eles estão lá assim, ó. Então, aí vai ver os Melhores Amigos. Por isso que é diferente estar aqui no ao vivo. Eu nunca fiz um programa ao vivo por isso, porque eu nunca quis misturar as coisas. Se pegam esse trecho meu aqui ao vivo, falando sobre a minha adega de charuto e tudo mais, vão criar pro mal. Então o que eu fazia? Eu tinha uma vida pessoal muito privada. Minha vida pessoal era toda escondida, tudo que eu fazia. Pô, eu tenho 31 anos, então assim, eu tenho uma vida agitada, privada, entendeu? Sim, mas aí o que fez você mudar de ideia, assim, de... Meus filhos. Meus filhos me fizeram mudar de ideia. Eu tive os meus filhos e eu resolvi mudar. Eu falei, cara, eu não vou ficar me privando... A minha vida, todo mundo sabe que eu tenho filho, todo mundo sabe que eu sou casado, que eu tenho uma assim, vida normal, sabe? Pelo Lucas fazer coisa pra criança, ele não tem a outra parte da vida dele, sabe? Tipo, ah, como é que ele... Sabe? Ele só pode ser uma pessoa eu não vou fazer um negócio que ruim no, nas nossas plataformas que são pra criança. Mas claro. Fora delas, o teu canal não é pra criança, o teu canal é pra um público em geral ali, família, exato. Adultos. Então eu tô aqui como não, Lucas, ele normal é humano, por trás, entendeu? Tanto que eu tô falando de business, entendeu? Uhum. Tanto que eu tô falando de negócios aqui. Então é basicamente por isso que eu sempre tive uma vida privada, muito fechada. E a gente comprou uma casa pra fazer festa. A gente faz nossas festas nessa casa. E tem mesa de poker lá também? Tem. Sempre tem um pokerzinho. Para! Já vou comprar passagem quando vocês me convidarem. Por favor. Eu já tá. Mas aí agora vocês vão começar a postar mais, tipo, da vida de vocês? Não, assim? Só no privado ali, assim. No, é. As plataformas não, por exemplo, meu Instagram ali vai continuar sendo... Pra criança. Família. Só que eu sei que tem criança ali que acompanha e tudo mais, então vai ser a mesma coisa. Mas no nosso privado... É que privado, a gente é bem privado, né, amor? Com a nossa vida, assim... Eu achei que era mais por questão de segurança mesmo. De, sei lá, de não mostrar onde tá. Não, é que eu acho que assim, né, na internet eu acho que é 8,80, né? Se a gente posta muito, a gente quer se aparecer. Se a gente não posta nada, é porque a gente terminou, sabe? Então assim, não... Então eu passo por isso. Nossa, a gente também. A gente esses dias, vários comentários falando que eu terminei com ela. Não, a gente postou uma foto em uma das estreias dele, só que ele tá de aventureiro azul e ele segurando a blusa, assim.
Ao invés de estar abraçado nela, porque ela tava linda, com uma roupa absurda, um negócio todo chique. Aí eu só que eu tava assim de aventureiro. Nele. E ele só segurando a blusa. Desculpa. Só segurando a blusa. Cara, se você ver nos comentários assim, nossa, ele está muito gelado com ela. Nem parece que eles são um casal. E eu falei, gente, aí eu mandei pra ele e falei, mano, o que é isso aqui? E ele... Mas é comentar, né? A internet Mas, assim, deu a gente poder não absorve, pra todo mundo falar, sabe? Então, acho que por isso que às vezes a gente. Ele, principalmente, não queria expor nada. Tanto que a gente demorou pra mostrar o look, a gente demorou pra contar que estávamos grávidos das duas gestações. Hoje o a gente Anakin fala... a gente já abriu a mão um pouquinho, mas assim, o look a gente demorou 7 meses pra anunciar a gravidez. E... Gente, o Anakin, vocês demoraram muito também. Então, demorou um pouquinho, mas ó, o look foram 7 meses. A gente anunciou no ano novo e a gente tava grávida desde agosto. Mas pra mostrar o rostinho demorou. Do look, por exemplo... A gente mostrou só com 6 meses, né? Não, uns 2 meses. Não, o rosto do look no Instagram, demorou. O rosto do look com 6 meses que a gente mostrou uma foto do look, assim. Porque realmente é um assédio. E o menino, hoje em dia, vai pra escola e é assediado na escola, entendeu? Assim, e a gente não sabe como é que ele quer a vida dele. Então a gente ficava nessa noia, assim, nessa paranoia de tipo... Caramba, será que ele quer isso? Será que ele não quer isso? Vai ser pro bem? Vai ser pro mal? Então a gente não sabia como lidar com isso. Hoje ele já tá mais soltinho, ele gosta desse lado, a gente já fez testes, ele estuda teatro, ele faz mesmo aula de teatro. Então a gente já tá levando, incentivando esse lado artístico são dele. São coisas que também não tem nem como controlar. E as mães muito, cobram, né? Tá? As mães cobram muito, porque as mães falam assim, a gente confia nos nossos filhos em assistir você e você não confia em mostrar o seu filho pra gente, entendeu? E eu acho que... A gente recebeu muita mensagem. Foi isso que fez a gente mostrar o look, inclusive. Você já se perguntou por que, mesmo usando os melhores produtos de skincare, sua pele ainda não está do jeito que você deseja? A resposta pode estar bem mais perto do que você imagina. Hoje vamos revelar o segredo que pode transformar sua pele e fazer você se apaixonar por ela novamente. Sabemos que a busca por uma pele bonita e saudável pode ser desafiadora. Manchas, espinhas, rugas e todos esses problemas podem abalar nossa autoestima. Muitas vezes investimos em produtos caros, mas não vemos resultados. A verdade é que muitas vezes o que está sabotando nossa beleza é um hábito comum e diário: o banho mal feito. Quando tomamos banho da maneira errada, danificamos a barreira protetora da pele, impedindo que qualquer hidratação ou produto faça efeito. Quer saber mais? Clique no link abaixo e descubra!